incrível. Thank you.
Come on, come on.
Thank you.
é porrada mais. Sair daqui, se não queres levar com tudo. Duas. Eu presumo que estão para aí para a frente. Estou. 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 Estou.
trabalho. Thank you.
Thank you.
Vamos já isso para lá! Só quero para lá! Thank you.
Thank you.
Thank you.
péssimo.